Fala pessoal, vem comigo para mais um vídeo. Pessoal, ó, eu vou colocar uma calha aqui agora. Essa calha aqui é uma água furtada. Já tem tempo aqui que esse telhado tá feito e nunca foi colocada a calha aqui. Existe dois jeitos, né? Que pelo menos é o que a gente faz. Existe dois jeitos de colocar calha água furtada. Um é o espigão aqui do jeito que tá, né? Que isso aqui é uma água furtada, o espigão do jeito que tá. Duas ripas na largura da calha, né? E encaixa a calha aqui dentro. E existe também, você coloca dois espigão aqui, ó, um do lado do outro e encosta e coloca, né, a calha caixote, que é a calha que fica dentro daqueles dois espigão. Essa aqui é uma calha V, vai ficar aqui dentro, entendeu? Mas quando você vai colocar a calha, ela fica exposta. Ela fica recebendo sol, recebendo chuva, entendeu? Poeira. E a tendência dessa calha é estragar, é enferrujar, desinabrar, que a gente fala, entendeu? Então a gente precisa fazer um tratamento nessa calha. A calha já está pronta ali embaixo. Aqui, ó, essa calha vai ficar com 32 centímetros de largura. Nesse caso aqui, eu não preciso dobrar a calha para aqui para cima. Eu não preciso dobrar para cá. E eu não dobrei. Coloquei a mesma altura daqui, ó. Por que que eu não dobrei? Porque aqui a telha, ela vai ficar aqui em cima, ó. Entendeu? Ela vai cair para cá mais ou menos uns 5 centímetros para cá. Então não há necessidade nenhuma de eu colocar a calha aqui para cima. Pode colocar se você quiser também. Aí você vai parafusando. E aqui, ó, eu tenho aqui, igual eu falei para vocês, eu tenho 32 centímetros. E eu vou mostrar para vocês ali embaixo. Nós vamos passar um produto nessa calha pra gente colocar ela aqui. Pra gente não ter problema no futuro. Pessoal, a calha é essa aqui, ó, tá vendo? Essa calha aqui, ó, é a calha V. Ela tem uma ondulação. E o centímetro que eu falei pra vocês lá em cima, que eu não vou dobrar em cima da ripa, é essa parte aqui, ó. Aqui, ó, tá dando pra ver ela? Aqui é 1,5 centímetros, ó. Tá entendendo? 1,5 centímetros dobrado pra cima, dos dois lados. Então, se você quiser dobrar pra cima da ripa, pode dobrar. Mas eu não vou dobrar, entendeu? Deixei assim, porque a telha lá em cima vai passar até aqui, ó. E a gente precisa fazer o tratamento, como eu falei pra vocês. E para nós fazer o tratamento aqui, ó, eu vou usar aqui, ó, esse aqui, ó, o SOS telha da Dry Labs, tá vendo? Olha aqui, ó, SOS telha da Dry Labs. Link na descrição e o site vai estar passando aqui no rodapé do vídeo para você adquirir os produtos da Dry Labs. Esse produto aqui, ó, o SOS telhas, é para telhas de fibrocimento galvanizadas, que no caso aqui é uma galvanizada, é uma calha galvanizada. Calhas e rufos. Isso aqui é uma calha. Então o SOS telhas a gente vai passar aqui, ó. Ele vem pronto pra gente usar. Ele vem pronto. Eu posso passar com um pincel, né? Com um pincel e posso passar com a espátula. Mas nesse caso aqui eu vou passar com o pincel ou um rolinho. Eu vou decidir ainda. Ó, na cor cerâmica vai ficar da cor da telha, a calha vai ficar da cor da telha. Então eu vou pintar daqui e vou pintar daqui eu também. Entendeu? Só que o que eu vou fazer aqui? Eu vou adicionar 10% de água. Aqui é 900 gramas. Se eu não me engano, 10% de 900 gramas vai dar 90 ml, né, de água. Eu vou botar 90 ml de água. Mas você pode passar puro. Tá entendendo? Mas eu vou colocar 10% de água aqui, ó. E a gente vai passar aqui. Vamos limpar tudo isso aqui. Vocês vão acompanhar aí eu fazendo aqui a passagem aqui do produto na calha. Vou passar uma mão e depois de umas 4 horas eu passo a segunda de mão e vou colocar lá em cima.
Pessoal, eu dei a primeira demão aqui na calha, ó. Agora eu vou dar a segunda demão, depois de 4 horas. Se for necessário dar uma terceira demão, você dá a terceira demão. Lembrando que aqui, ó, quando eu coloquei 10% de água aqui dentro, eu bati. Entendeu? Depois que você passa a primeira demão, que você vai dar a segunda demão, você tem que tornar a bater. Entendeu? Tem que tornar a bater porque ela acomoda no fundo. Vamos colocar aí a palavra acomoda. Vai dar certinho. Ó, tem que bater de novo, ó. Aquela hora, eu tava usando essa parte daqui, ó, pra aumentar a velocidade. Mas não é a velocidade, eu aumento aqui, ó, entendeu? Pra ela bater mais. Chega aqui de pertinho, é, pra o pessoal ver, é, bater a segunda vez. Ó, tô batendo a segunda vez, ó. Eu vou passar a segunda demão e, se necessário, eu passo uma terceira demão. Mas a terceira demão eu vou passar já lá em cima. Então vamos lá.